Olá pessoal, tudo bem com vocês? A dica de hoje é pintar com terra. Essa é uma atividade que tanto pode ser feita internamente, com os cuidados de forrar o lugar por causa da sujeira que ela acaba fazendo, como o mais indicado seria na área externa da casa de vocês. Então nós vamos precisar de terra, de uma caixa aberta, se for usado internamente, um plástico ou jornal e água. Espero que vocês gostem da dica. Tchau, um beijo. Vamos? Com a tinta. Depois você vai carimbar assim na mãozinha, tá? Tá bom. Vai, põe. Olha. Olha minha mão. As duas.